Senhoras e senhores, renovados os votos de muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos à Rádio CMFM. Vamos começar com as linhas da atualidade. Rádio CMFM. Informação. Informação. Confira connosco as notas da atualidade, Presidente da República João Lourenço. Quer TIC no desenvolvimento sustentável. O Presidente da República Angolana, João Lourenço, declarou que as tecnologias de informação e comunicação, TIC, podem potenciar o desenvolvimento sustentável do país e melhorar o ambiente de negócios a nível de Angola. Ainda noutra nota, o Presidente João Lourenço poderá permitir a entrada de veículos usados em Angola. A Associação Industrial Angolana saudou nesta terça-feira a iniciativa do Executivo de Angola, que passa a permitir aos agentes económicos a importarem viaturas ligeiras com até 6 anos de uso. A AIA sugere a mesma abertura para os motores de ocasião. Continuamos a informar.
As crianças do município da Chicala Chuluanga, comuna de Samboto, elogiaram esta terça-feira a postura que o governo tem estado a postura, ou melhor, as ações que têm estado a ser desenvolvidas pelo governo naquela localidade. Os mesmos falavam por ocasião do dia 16 de junho, o dia da criança africana. Ainda na Chicala Chuluanga, da Arena Desportiva, neste sábado começa o Gira Chicala edição 2018. O espetáculo da bola visa ocupar a juventude para que não enverede no mundo do alcoolismo. Ainda sobre o desporto, Colômbia perde diante do Japão por 2-1. A Colômbia perdeu hoje com o Japão por 1-2 em jogo da primeira jornada do Grupo H do Mundial 2018, que decorre na Rússia. Gerson Emiliano teve atuação digna, afirma o presidente da CCA. 94.5. Daqui a pouco entram em cenas as equipas do Senegal e a equipa de Senegal e de Mo Salah, o Japão. A tecnologia aqui a atrair-nos, mas outras notas de atualidade, o amigo ouvinte é convidado a conferi-las nos próximos momentos. Segundos. 94.5. Venha mais um campeão de audiência. Rádio CMFM. Você fica mais feliz aqui. Apertem os cintos e embarquem nessa viagem. The best music. Ladies and gentlemen, we are ready to start up. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, você vai dançar. Você vai dançar. Com as melhores músicas de todos os tempos. Equipe Flash. Of the best music. Royal! Hey, this is Carly Rae Jepsen. Where was this? I am Katy Perry. Check it out. Hey, this is Rihanna. Hi, this is David Guetta. It's Katy Perry. Hi, I'm Adele. We are LMFAO. On our favorite radio station. I see it. Atenção para o top de 3 segundos. 94.5. Venha mais um campeão de audiência. Rádio CMFM. Rádio CMFM. Você fica mais feliz aqui. Apertem os cintos e embarquem nessa viagem.
the best music. Ladies and gentlemen, we are ready to start up. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, você vai dançar. Você vai dançar. Com as melhores músicas de todos os tempos. Equipe Flash. Up the best music. This is Carly Rae Jepsen. We're the voices. I am Katy Perry. Check it out. Hey, this is Rihanna. Hi, this is David Guetta. It's Katy Perry. Hi, I'm Adele. We are LMFAO. On our favorite radio station. G96. Ice Hits. Começamos com esta singela homenagem ao Cota Bernardo Jorge Bangão. Rápido CMFM. Agora! Ai, ué!
novidade do CMFM. Senhoras e senhores, ali está a belíssima faixa musical. Esta pertence a Bangão. Ali a merecer uma nova roupagem dos grandes monstros da música angolana. A ser homenageado por uma das suas belíssimas faixas musicais. O Cota Bernardo Jorge Bangão partiu para outra dimensão da vida, mas ainda os seus feitos vão continuar nos corações do povo angolano. Este Cota partiu no dia 17 de maio, o ano 2017. O exímio executante do estilo Semba, que no suporte textual das suas canções apresenta narrativas autênticas de ocorrências do cotidiano angolano. Bangão pisou pela primeira vez um palco a 18 de outubro de 1978 como elemento do grupo Os Jinga Kakulu Kalunga. Na sua carreira artística passou pelo agrupamento pelo agrupamento artístico Tradição em 1974, que integrava, entre outros, Alaito, Tumba e André Lua. Bangão tem no seu repertório grandes sucessos e também grandes prémios. Partiu esta grande voz. Mas nós não paramos, vamos continuar a tocar ainda música de homenagem. Não é tudo. Quem é do Ambo sabe ou lembra-se desta grande voz. General Vinha e Vinha na rádio. Mandela.
Finalmente chegou! Chegou! Rádio CMFM. Rádio CMFM. Chegou! FM. Os grandes lançamentos nacionais. Internacionais. Passam por aqui. Um errado que faz sucesso. Na rádio que faz sucesso, nós também só tocamos sucessos. Sucesso, projeto Gabelada na Rádio. Confira. B26. The Project Gabelada. Segura! Eu toquei um mistério, Uber. Me tiras do sério. Desarrumo meu cabelo descansada, só você me escova. Me carregas além das estrelas, supernova. Você. Você,
esse teu cuyo, eu não tô entendendo. Desde que provei esse teu mele, logo aprendi o que é ser amada. Cada toto que me arrepia a pele, moço, eu adoro por ti ser tocada. Me responde, sou eu. Você, ué, vês que me responde. Do bruxo que o Beto cantou, marcou no meu corpo, tipo me deste pó. Do jeito que tu caste, nem a fofa andou. Tua língua me levou a transcender além do amor. Hoje o meu coração te quer agora. Vou pilotar o teu boy 69 e acordar na lua, porque sei que chegas lá. Agora a técnica abre o motor. Esta música pertence a Preto Sol, que convidou os Bana e também Godzilla do Game. Bang!
roda quer dançar como eu. Vai lá, a bom. Nessa roda quer dançar como eu. Vai lá, a bom. Entra na roda, vou te ganhar, vou te matar. Eu vou te dar, eu vou te dar, eu vou te dar, eu vou te dar. Radio Sam FM. Angola. Angola. The future begin here. The future begin here. 94.5 FM. No ar e consigo. O Pop FM. Estamos na internet. Estamos na internet. A partir de agora, começa o espetáculo. Começa o espetáculo. Radio Sam FM. Radio Sam FM. Angola. Angola. The future begin here. The future begin here. 94.5 FM. Finalmente! Chegou! Chegou! Rádio Sam FM. Rádio Sam FM. Chegou! Pop FM. FM. Os grandes lançamentos nacionais. Internacionais. Passam aqui, passam por aqui. Merrado que faz sucesso, sucesso. A tecnologia aqui está a nos criar alguma dificuldade, mas nem com isto nós vamos parar por aqui. Mas nem com isto a nossa disposição vai poder ir abaixo. Saiba agora que a equipa em serviço chegou. Na supervisão geral está o Pedro Júnior. Coordena o Cipriano Sumandalo. Ainda contamos com os préstimos do Pedro Júnior. Avelino Osse Júnior e tantos outros que fazem parte a este elenco de luxo. E tantos outros que fazem, ou melhor, que dão o seu litro, a sua força para o engrandecimento desta forte rádio. Jovem e dinâmica. Os grandes lançamentos nacionais. Internacionais. Passam aqui, passam por aqui. Merrado que faz sucesso, sucesso. Este é o seu companheiro de todos os dias, este é o Pop FM.
na sua web rádio de sucesso. Que transmite do Ambo para o mundo. Radio CMFM. Radio CMFM. Angola. Angola. The future begin here. The future begin here. 94.5 FM. Uau, hoje é dia de parabenizar todas aquelas pessoas, os nossos seguidores, que nos acompanham todos os dias. Aqueles que nunca se separam de nós. Faça chuva ou faça sol, eles estão sempre conosco. Abraço bem forte para si que nos ouve a partir do Brasil. É Tomo Diato Brasil. Para quem nos ouve a partir da Espanha, é Tomo Diato Espanha. Para quem nos ouve a partir de Portugal, é Tomo Diato Portugal. Comunica para todos vocês. Moraes Júnior. Comunica para todos vós o Moraes Júnior, o locutor que a galera gosta. Este é mais um sucesso. FM. O seu programa de entretenimento. O seu programa de entretenimento. O seu programa de entretenimento. Na net. Pop FM. Na net. Agora sim vamos abraçar a todos que hoje fazem anos. O José Bento Xavier também está de aniversário hoje. Parabéns, parabéns, parabéns para você. Uau, o Júlio Chising também está de aniversário hoje. Parabéns, parabéns, parabéns para você. Quem também está de aniversário hoje é a Hilda Cassiane José do Uambo. Confira. Parabéns, parabéns, parabéns para você. Também quem está de aniversário hoje é o Hernan da Chase Gang. Radio CMFM. Radio CMFM. Angola. Angola. The future begin here. The future begin here. 94.5 FM. Vamos desejar também parabéns ao Horácio Manildo Sani Mandes. Parabéns, parabéns, parabéns para você. Vou tocar aqui esta música dos Seis dos Santos, intitulada Imperfeitos. E eu já volto, família boa. Trates como ninguém.
refém. Trates como ninguém, sem nenhuma dor. Mas não consigo compreender desse mundo, baby boo. Por que o fim? Se juras que nem ninguém, nem nada nos vai destruir. Ligaram pra ti, dizendo mal de mim. E tu acreditaste? Eu dei tudo de mim, acreditei em ti. Cada dia que passa, a solidão me devora e eu nem sei o que fazer. Ponha na mente que perdeste outra mulher, eu vou amar-lhe de ti, estou a esquecer. Como fizeste comigo, minha baby, minha baby. Tomara que não faças com ele. Entenda que ele é inocente, inocente. Não sabe do que tu tens na tua mente. Trates como ninguém, sem nenhuma dor. Eu não guardo nenhum rancor. Ao contrário, tudo de bom. Que lhe faças bem, não lhe faças refém. Trates como ninguém, sem nenhuma dor. Todo amor eu te entreguei, de corpo e alma me dediquei. Minha vida eu te dei. Eu jurei cuidar de ti, tu disseste o mesmo a mim. Tudo que é sucesso. A partir de agora, a alegria e o bom alto astral entra no ar. Muita música, interatividade, as fofocas dos artistas e o mundo dos famosos. Saiba agora que Drake volta ao top do Hot 100 e passa o astro da música pop, Michael Joseph Jackson. Numa nota publicada pela Platina Line, Drake está com tudo nos Estados Unidos. O single Nice for What retornou ao primeiro lugar da Billboard Hot 100. A parada americana, ao completar 7 semanas não consecutivas no top, o rapper Drake chegou à sua 38ª semana de liderança na Hot 100 ao longo da carreira. Oh God, maybe I am. You can't run away. You can't run away.
Enquanto isto, o músico Keko Kiadaf mostra-se feliz pelo sucesso da música. Oh, Mônica. O músico Keko Kiadaf diz que Mônica foi um dos grandes sucessos que o colocou no top. Esta é Lola, música na voz de Keko. Maia! Este é o grande sucesso de Keko Kiadaf. Keko Kiadaf que mostra-se feliz pelo sucesso da música Mônica. Este é Eduardo Fernandes ou simplesmente Keko Kiadaf? Se casaria com sangue para lhe fazer feliz. Para salvar toda a sua família. Os grandes lançamentos nacionais. Internacionais. Passam por aqui. Uma rádio que faz sucesso. Fazer feliz, pra salvar toda a sua família que vive na pobreza. E ela pensou que a felicidade é sinônimo de combo. Mas a sorte não bateu a sua porta, caiu na malamba. Hoje vive com Rogério no zango e o sonho bateu na rocha. Hoje já quer voltar pra mim, por favor, estou casado. Lá no zango todo mundo fala de ti, ai Lola. O marido não pode conversar com a vizinha, é problema. Chega até o ponto de ir ao serviço do marido, hein? Pra saber quanto realmente ele ganha por mês. O patrão não tem nada a ver com vossos problemas. Se existem problemas, por favor, resolve em casa. Ai, o Elolê, viver o sonho do amanhã. Enquanto a sorte não depende de ti nem de mim. Mas por que Lolê viver o sonho do amanhã? Enquanto a sorte não depende de ti nem de mim. Sobendo o portalo, mambo, mato, amo que não. Canacutuba e o verienzo, namoro e a sala com a mim. E a miri que não, que tinzi, mas indo. Zolele e o amorã. Mãozo no bacoma, quando e macomba, cuto, monto, cabatanirã. E aí o buraco, amei, que tina, ninde, oio, lenda, cuto, sunguinela. O mambo, mento, mato, na cuto, macondo, quando monto, caivofa. Que no manelo, laia, mansana. Mambo, mano, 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 assim, ou luz e
singularmente mumo kuma kuma no ye kitanina ye yubula kitina ni ndio yole ndaku futuna kwa mono aiwe rose viver o sonho do amanhã enquanto a sorte não depende de ti nem de mim mas por que lole viver o sonho do amanhã enquanto a sorte não depende de ti oh reza pra Santa Lola faz vigília no Calumbu pra abençoar o teu fofuxo pra cuidar dos nossos filhos me aceita como ele é aceita como ele é aceita como ele é aceita como ele é reza pra Santa Lola faz vigília no Calumbu pra abençoar o teu fofuxo pra cuidar dos vossos filhos lhe aceita como ele é aceita como ele é aceita como ele é aceita como ele é mais. Sejam muito bem-vindos a mais um encontro jovial aqui na sua web rádio de sucesso. Uma só rádio. Pessoa especial, ouvinte que está ali do outro lado. Abraço bem forte para o Heitor Sangambo Mídia. Abraço bem forte também para o Paulo Pimenta, que nos ouve a partir de Portugal. Paulo Pimenta, um dos editores da Wikipédia Portugal. Abraço bem forte para toda a família ali na Wikipédia em Portugal. Bem forte também para o Cota Jonas Albino, que está na província do Bié. Abraço bem forte também para o... Ai, o nome não me vem, duvido. Joaquim Mussungo, ou simplesmente JM. Joaquim Mussungo e toda a família ali da Rádio Quando Cubango. Esfraim Angelino Nunda, também aquele abraço. Falta pouco para atualizarmos as principais notas da atualidade. Depois, sim, vamos fechar. Hoje estamos com pouco tempo de transmissão. Mas é para daqui a pouco. Na primeira aparição, a tecnologia esteve ali a atrapalhar o nosso trabalho. Mas ainda assim não paramos. São 17 horas em todo o território nacional. Está no ar o Jornal da CMFM. Aqui você fica bem informado acerca dos factos e protagonistas que fazem acontecer o país e o mundo. O país e o mundo. Rádio CMFM. Informação.
uma vez mais, boa tarde. Notas do desporto na sua rádio de confiança. O Senegal é o último africano a apresentar-se no Mundial 2018. Defronta daqui a pouco a Polónia para o grupo H, enquanto o Egito precisará de Mo Salah para fazer o jogo da sua vida. Mesmo com algumas dificuldades, Bélgica vence com a atuação de Gerson Emiliano. O árbitro assistente angolano Gerson Emiliano a fazer parte da equipa de arbitragem durante o jogo da Bélgica. Portanto, hoje no Panamá, que venceu por 3-0. Em jogo da primeira jornada do Grupo G do Mundial 2018 que decorre na Espanha. Atualizamos assim as notas que fazem eco a nível do mundo e voltamos nas próximas horas. Rádio CMFM. Informação. Informação. Atenção para o top de 3 segundos. 94.5.5. Vem aí mais um campeão de audiência. Rádio CMFM. Rádio CMFM. Você fica mais feliz aqui. Apertem os cintos e embarquem nessa viagem. The best music. Ladies and gentlemen. 5.5. Vem aí mais um campeão de audiência. Rádio CMFM. Rádio CMFM. Você fica mais feliz aqui. We are ready for startup. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. De agora você vai dançar. Você vai dançar com as melhores músicas de todos os tempos. Equipe Flash. Up the best music. A coisa quando começa a coiar, assim estamos a bazar. Foi bom comunicar consigo em mais uma hora de rádio. Tocamos boa música, apesar de que a comunicação esteve a atrapalhar nosso trabalho. Mas nem com isto nós vamos baixar a cabeça. Só pra te conhecer, até porque eu que nasci, é próprio rádio digital e assim. Nos tempos não tinha táxi, fugi a mama. Este grande sucesso de Kelly Silva. E assim, miúda mais linda que eu vi. Nesta singela homenagem a Boa Sissi. O bairro só fala o Sissi.
senhoras e senhores, as despedidas ficam de Moraes Júnior, Felisberto Júnior, Pedro Júnior, Cipriano Sumandalo, que coordenou esta equipa. E a saudade veio. Eu volto nos próximos momentos. E a saudade veio. Claro, caso se justifique a minha presença. Amor, eu não tenho como morrer. Te amo na matinê. Fiquem com um abraço e a bênção de Deus, povo do universo. Até a próxima. Fugíamos até o nono. Já pedi bênção a Zambé. Dá meu tchucu, mami. Os grandes lançamentos nacionais. Internacionais. Passam aqui, passam por aqui. Errado que faz sucesso, sucesso. Sona siko e toke ne papa, me toka.
Atenção para o top de 3 segundos. 94.5.5. Venha de mais um campeão de audiência. Rádio CMFM. Rádio CMFM. FM. Você fica mais feliz aqui. Aqui. Apertem os cintos e embarquem nessa viagem. Radio CMFM. Radio CMFM. Angola. Angola. The future beginner here. The future beginner here. 94.5 FM.